Olá, meu nome é Marconi, sou formador de Física do Prevup e vamos falar hoje sobre gravitação universal. Então, aquilo que nós chamamos de lei da gravitação universal afirma que dois corpos que possuem massa, ambos são submetidos a uma força de atração mútua proporcional às suas massas e inversamente proporcional ao quadrado da distância que separa, né, os seus centros de massa quando esses corpos são esféricos ou pontuais. Então, esta força que surge entre corpos que possuem massa é a força que consegue explicar, articulada às leis de Newton, o movimento de corpos perto da superfície da Terra. Estes caem com uma aceleração constante, porque nós podemos desprezar, certo, a variação de altura comparada com o raio do planeta. Então, esta força de atração entre o corpo, este corpo que cai, ele é atraído por todo o planeta Terra. E esta força vai ser constante. E esta força vai ser expressa como massa vezes a aceleração da gravidade, que é igual a g, e que é aproximadamente 9,81, ou, dependendo do vestibular, pode tomá-la como igual a 10 metros por segundo. Então, esta é igual, pode ser reescrita como a constante universal G multiplicada pela massa da Terra e dividido pelo quadrado do raio do planeta, que é aproximadamente 6.400 quilômetros. Então, com esta força, também vamos poder explicar o movimento dos planetas em torno de estrelas e de satélites em torno dos planetas. Nos vestibulares, e o movimento o movimento destes orbes, desses corpos, são tomados como trajetórias circulares. Em uma trajetória circular, essa força, ela é centrípeta. Como força centrípeta, o aluno vai realizar este problema, né, como de forma semelhante que ele resolveria outros problemas de movimento circular. Então, a articulação da segunda lei junto com a força gravitacional, esta vai resultar na chamada, por exemplo, na lei bastante importante da resolução de exercícios, que é a chamada terceira lei de Kepler. A terceira lei de Kepler vai estabelecer uma relação para um movimento circular. O cubo do raio ou da distância que separa, né, estes dois corpos vai ser proporcional ao quadrado do período da revolução desse corpo ou desse sistema. Então, mais precisamente, podemos dizer que o cubo da distância entre esses corpos é proporcional ao quadrado do período de revolução multiplicado pela constante universal multiplicada pela massa do sistema dividido por 4π ao quadrado. Então, com este resultado, o estudante pode resolver tipicamente os problemas relacionados ao movimento circular de uma força gravitacional. Então, fica mais essa dica e nos encontramos daqui a pouco no próximo vídeo.